existia na Idade Média uma festa litúrgica, ela apareceu em 1655, após a aparição do Senhor, a Santa Margarida Maria de Lavalde. E nessas revelações, a Santa ganhou uma consciência de uma figura da necessidade de reparar pelos pecados pessoais de todo mundo, mesmo só. É uma festa que surgiu em 1986. E o nome seria o Porto da Igreja. E o décimo em 1928, pelo mesmo escritor atual. Sobre o símbolo do coração humano de Jesus, considera-se sobretudo o amor infinito de Cristo por cada homem, por cada mulher. Por isso, o culto sagrado do coração nasce das próprias fontes do dogma católico. O Papa João Paulo II expôs a sua grande catequese sobre este mistério tão consolador. Os projetos do coração do Senhor permanecem ao longo das gerações para libertar da morte todos os homens e conservar-lhes a vida em tempo de perigo. O caráter dessa solenidade que hoje celebramos é duplo, de ação de graças pelas maravilhas de Deus e de preparação, porque frequentemente este amor é pouco mal correspondido, mesmo por aqueles que têm tantos motivos para amar e agradecer, nós agradecemos pouco. A consideração do amor de Jesus por todos os homens sempre foi fundamento da piedade cristã. Por isso, o culto ao Sagrado Coração de Jesus nasce das próprias fontes do dogma católico. Por outro lado, recebemos o custo da devoção de piedade e numerosos santos e santas que viram essa devoção, a quem o Senhor mostrou os segredos